E aí, galera do canal, beleza? Tô aqui com mais uma gameplay de Jurassic World Evolution. E nessa gameplay aqui, vamos dar início à procura do nosso primeiro dinossauro carnívoro. Será que a gente vai conseguir? Já temos o nosso trikezão aqui se alimentando, numa boa comendo as graminhas, coisa bonitinha. Vamos saltar aqui agora a câmera. Tem ali o meu estromimo. Olha ali. Estrutiomimo, né? Olha, correndo no campo, coisa mais bonitinha. Mas enfim, vamos lá no na sala de controle. Vamos procurar aqui no mapa de expedições algum carnívoro. Temos aqui para escavar o Edmontossauro. Estrutiomimo. Tenho aqui o Triceratops. Tenho aqui Edmontossauro. Estrutiomimo. E o Ceratossauro, aqui está. O custo de escavação está de 75 mil. Vamos lá, vamos mandar as equipes. Vamos fazer com que eles escavem para a gente conseguir extrair genomas dos Ceratossauros. Mas enquanto eles extraem os genomas, vamos ter que fazer um novo cercado aqui, porque os carnívoros não podem se misturar com os herbívoros, né? Então eu meio que vou ter que fazer um caminho novo aqui para o meu Ceratossauro ficar. Eu não vou deixar ele junto com esses herbívoros, não. Então vamos abrir os caminhos aqui. Vamos demolir o quê? Não, não vou demolir a casa, não, cara. Paisagismo. Vamos limpar a floresta aqui. Vamos lá. Preciso abrir um pouco dessa área aqui, ó. Porque essa área aqui tá muito, muito matagal, velho. Vamos abrir aqui. Vamos demolir essa floresta inteira aqui. Depois eu dou uma reajustada nela, mas por enquanto vamos demolir. Vamos demolir tudo aqui. Vamos abrir espaço pro meu ceratossauro. Isso, vamos, vamos, vamos. Mais espaço. Porque na verdade eu não vou criar só o ceratossauro aqui. Vou criar outras espécies também. Vou tirar essa árvore aqui. Esses arbustozinhos, vai ficar tudo limpinho até eu reorganizar as coisas. Eu acho que eu não posso ir além dessa linha por enquanto, né? Até o meu parque melhorar. Mas vamos indo. E tá prontinho. Vou agora construir um lago, porque o bichinho não pode passar sede, jamais. E então aqui ficará o laguinho do meu Ceratossauro. Ficar bem redondinho o lago, prontinho. E aqui vai ter mais uma gotinha pra ele se saciar quando tiver Sei vontade que de só você não tomar banho. precisa provar mais nada a ninguém, mas o jeito como você deu conta de tudo foi impressionante. Bom trabalho. Olha, obrigado. Aqui é o Lambert. Tenho uma nova tarefa que acredito ser perfeita para suas habilidades. Dê uma geral e me diga se é do seu interesse. Ok, olha, tenho que encontrar 50% do genoma de um Edmontossauro. Também, né? Vamos lá então. Vamos escavar os Edmontossauros assim que o meu Ceratossauro terminar. Que bom ter você a bordo. Como pode imaginar, em todas as instalações, os animais estão constantemente procurando fraquezas nos nossos sistemas de segurança. Eles são mais espertos e mais maliciosos do que pensam, mas eu me recuso a subestimar as capacidades deles. É por isso que estou sempre testando e avaliando os protocolos e as barreiras de segurança. E é aí que você entra. Tenho que ensinar uma lição para esse Lambert. Ele vê os animais como oportunidade e ameaça ao mesmo tempo. Tá difícil para você, hein, Lambert? Preciso que você incube e desenvolva alguns dinossauros. Depois abrigue-os e garanta a presença da UCE na ilha. Esta é a primeira fase deste projeto. Agora é com você. Ok. Prontinho, o Ceratossauro já está sendo um genoma. Quer dizer, o Ceratossauro já é um genoma viável. Então vamos tentar, mas calma. Eu preciso colocar a saída dele para este lado e cercar aqui, porque senão os humanos vão virar laquenho. E eu vou tomar muito prejuízo. Eu vou cercar e remodelar essa área. Vamos lá. Colocar essa cerca aqui. Depois aqui. Um pouquinho mais para frente. Isso, garoto. Vamos lá.
Os visitantes poderão ver o Ceratossauro muito de perto, hein? Vamos continuar cercando aqui. Até o fim do perímetro da cerca. Ou melhor, até o fim do perímetro de floresta, né? Vou colocar algumas árvores aqui no meio pro meu dinossaurinho ficar também. Porque ele não vai ficar nesse mundo de solidão, não. Aê, prontinho. Fechamos aqui. Vou fazer uma remodelagem aqui agora nessa área dos herbívoros. Porque os herbívoros não vão ficar com tanto espaço assim só pra eles, né? Mas eu vou colocar uma manada bem grande aqui. Então, é tranquilo. Aqui agora eu colocarei um portão. Caso o meu dinossauro fique doente e eu precise entrar pra medicá-lo, né? Prontinho. Olha aí, ó. O portãozinho está pronto. E agora sim está pronto o novo cercado. Dei uma remodelada aqui. Agora vamos dar uma remodelada nesse terreno, porque ele está muito ladeirado, né? Vamos lá então. Paisagismo. Vamos agora nivelar. E aparentemente eu tenho um dinossauro doente. Eu vou precisar cuidar dele imediatamente. Vamos lá então. Depois a gente mexe com essa paisagem aqui. O meu Strutiomimo está resfriado, cara. E agora? Eu vou precisar dar umas aspirinas para ele. Vamos lá. Vamos dirigir nosso carrão. Tá na chuva aí, né, pessoal? Vocês vão ter que tomar uma chuvinha agora, hein? Vamos lá. Eu preciso encontrar aqui onde está o paddock. E ali está a entrada. Vamos lá. Pra quem diz que eu sou barbeiro, ó. Consigo frear numa boa, hein? Vamos entrando. Vamos entrando. Estou entrando, dinossauro. Fiquem tranquilos. Principalmente você aqui, ó. Tá dodói. Vamos lá. Aguardando confirmação da dispersão da tempestade. E... não corre não, garoto. Eita, vai ser difícil. Tarefa... ótimo disparo. Vamos lá. Confirmando o sucesso no tratamento. Aí, prontinho. Meu dinossauro já está saudável. Pelo visto, minhas missões estão indo tranquilamente. Vamos repor aqui. Alimento reabastecido. E vamos embora. Vamos voltar para a central. Abra os portões. Isso, tchau, tchau. Agora podemos recontinuar a construção do nosso terreno, né? Vamos lá, olha o que eu fiz aqui, cara. Fiz uma barroca imensa, hein? Vamos no paisagismo aqui novamente. Vou melhorar agora, vou renivelar aqui. Vamos levantar essa paisagem. Na verdade está planeando, né? Vamos planear tudo aqui. Agora eu vou adicionar algumas árvores, o meu bichinho não fica andando só no sol, né? Vou colocar bem afastadinho. Isso. Vou deixar bem vegetoso aqui. Vamos. Isso aí, garoto. Vamos deixar bem com cara de floresta aqui. Vou plantar mais árvores entre as cercas também faz bem. E deixa eu ver como é que tá ficando. E aí, o que vocês estão achando? Tá ficando legal? Agora eu vou colocar bastante vegetação terrestre também. Aqui na beira dos lagos, claro, né? Principalmente nesse lado, olha. Ah, agora sim, ó. Sombra e água fresca. Vamos lá. Vou continuar colocando aqui. E prontinho. Tá pronto o sorvetinho, olha só. Tá ficando bem bonito aqui o local do Ceratossauro, hein? Vamos colocar agora um pouco de vegetação rasteira aqui perto desse lago. Tá bastante vegetação rasteira aqui. Vai ficar um local bem recheado, bem amplo, né? Vamos, vegetação rasteira. Aqui precisa de vida. Já se viu, rapaz, o dinossauro viver onde não tem vida? Não pode. E... tá quase pronto o sorvetinho, hein? Olha só. E está feito.
paddock do Ceratossauro. Na verdade, não é bem paddock, por enquanto é um cercado, né? Está bem bonitinho, olha só como tá bonito, rapaz. Isso aí. Então, agora que o paddock já está pronto, vou chamar de paddock mesmo, mesmo sendo aí o recinto, né? Vamos na sala de controle, vamos lá no mapa de expedições e vou escavar um pouco mais do DNA dos Ceratossauros. Mas esgotou. Não, não esgotou não. Parcialmente esgotado, mas vamos tentar mais uma vez. Então, pessoal, essa gameplay vai ficando por aqui, mas daqui a pouco tem mais uma. Então já fiquem aí atentos ao canal, ok? Valeu, até daqui a pouco. Tchau!